Foz do Iguaçu recebe novo programa de internet para todos, criado pelo Parque Tecnológico de Itaipu. Foz do Iguaçu é o primeiro município do estado do Paraná a receber o programa Internet para Todos. O Parque Tecnológico de Itaipu será o principal apoiador técnico e orientador das prefeituras que se interessam em aderir ao projeto, que visa oferecer internet de baixo custo gratuita a localidades que não possuem estrutura necessária. Será solicitado às prefeituras a instalação de antenas nas localidades identificadas. O Ministério da Ciência e Tecnologia mapeou 70 mil lugares que ainda não possuem internet. A prefeitura só será responsabilizada pelo custo da implantação de energia elétrica da primeira antena, que irá disparar o sinal para os usuários. Acompanhe como está a previsão do tempo para Foz. Na sexta-feira, o dia é de sol e há um aumento no volume de nuvens pela manhã, mas não chove, mínima de 18 e máxima de 30 graus. No sábado, o tempo segue instável, dia de muito sol, sem a probabilidade de chuva, mínima de 18 e máxima de 30 graus. No domingo, dia de sol e há um aumento no volume de nuvens pela manhã, podendo ocorrer pancadas de chuva à tarde e à noite, mínima de 18 e máxima de 31 graus. Alunos do curso de Engenharia Agrônoma no Centro Universitário DC participaram de uma aula preparatória para a profissão. Eles conheceram mais sobre os grãos na prática. Em toda sala de aula, vemos cadernos e livros, mas estes alunos de agronomia estão trabalhando com algo diferente, os grãos. Nós aqui estamos aprendendo a classificar grãos, de milho, grãos de soja e amanhã será grãos de trigo. No caso, nós estamos aprendendo a separar corretamente a amostra, certinho para milho, para não pegar uma amostra muito grande, mas representativa. E é bom para no futuro, no mercado de trabalho, nós temos uma grande gama de mercado de trabalho, podemos trabalhar em várias, ou seja, laboratório, no campo. E essa é uma área muito interessante. Pelo que o professor estava falando, tem poucas pessoas que realmente têm aprendido isso em curso, não tenha tido prática em curso, que não seja só em prática no, na vivência. E isso faz uma diferença no mercado de trabalho, para não fazer uma avaliação errada de alguma carga que dê algum problema, seja uma carga interna ou uma carga para exportação. A classificação correta dos grãos tem grande importância na formação acadêmica. A importância do trabalho, você saber classificar, fazer a classificação, porque isso é importante para controle de pragas, controle de qualidade, principalmente na alimentação humana ou na alimentação de animais. E o professor que está dando o curso sobre classificação e análise de grãos nos contou um pouco mais sobre a importância dessas aulas. É um setor, né, muito importante do agronegócio brasileiro, que os agrônomos também atendem, né? O agrônomo ele não fica só restrito na área de produção, produção a campo. Existe uma outra área, que é a área de armazenagem, beneficiamento, comercialização, que necessita de profissionais capacitados em classificação de grãos, para analisar o produto que vem da lavoura, que o produtor entrega ao armazém. Depois esse produto vai ser beneficiado, limpo e seco, vai ser armazenado esperando o melhor momento para comercialização de preço e daí ele vai ser classificado novamente para atender às exigências de mercado nacional e internacional. Eles estão aprendendo desde o princípio da legislação federal, do que é a classificação, qual é a legislação que rege a classificação no Brasil, né? E daí estão aprendendo todo o passo a passo, desde a amostragem, como coletar uma amostra, como manipular essa amostra, preparar essa amostra para a classificação, a identificação de defeitos e enquadramento em tipo para determinação de mercado, né? Tipo 1, tipo 2, tipo 3, e também os problemas possíveis que eles possam encontrar depois durante a carreira profissional, que é se deparar com um produto fora de padrão comercial, uma época de safra onde o produto sofre no campo e já chega com índice de defeitos e avariados muito alto lá para a unidade armazenadora. No próximo bloco, o Congresso dos Advogados na Fronteira.